Livro de Isaías, capítulo 53, versículo 4. Quem encontrou, diga amém. Diz assim a palavra do Senhor: verdadeiramente Ele tomou sobre si as nossas enfermidades, as nossas dores levou sobre si. E nós que reputávamos por aflito, ferido de Deus e oprimido. Mas Ele foi ferido pelas nossas transgressões e moído pelas nossas iniquidades. E o castigo que nos traz a paz estava sobre Ele. E pelas suas pisaduras fomos sarados. Todos nós andávamos desgarrados como ovelha, cada um se desviava pelo seu caminho, mas o Senhor fez cair sobre ele a iniquidade de nós todos. Ele foi oprimido, mas não abriu a boca, como um cordeiro foi levado ao matadouro, e como ovelha muda perante os seus tosqueadores, ele não abriu a boca. Senhor Deus e Pai, nós te agradecemos pela tua palavra. O Senhor é um Deus soberano, um Deus forte, um Deus maravilhoso. Abençoa, ó Pai, a tua igreja. Obrigado por tudo que o Senhor fez por nós. Obrigado pelo alívio que o Senhor tem trazido às nossas almas nesses momentos de angústia e de dores na face da terra. Cubra a tua igreja com teu sangue e abençoa teu povo e derrama a tua unção sobre a vida da tua igreja. É o que nós te pedimos, Pai. Em nome de Jesus. Em nome de Jesus. Meus queridos e amados irmãos, nesta manhã de domingo de Páscoa, eu quero compartilhar com todos que nos assistem através do YouTube e todos que aqui estão nos ouvindo agora. Eu quero dizer para os irmãos que nós estamos em um domingo conhecido como um domingo de Páscoa. Esse domingo de Páscoa representa para as pessoas atuais coelho, ovos, outras coisas que não têm embasamento bíblico, mas para nós que servimos ao Senhor, nós sabemos o real significado da palavra Páscoa. Páscoa para nós é algo muito profundo, que vem do coração de Deus para os nossos corações. Um grande projeto do Senhor que veio para fazer grande mudança na vida da humanidade. Se nós observarmos a primeira Páscoa, ela aconteceu, né, lá no Egito, quando o povo hebreu, para os hebreus, a Páscoa significa saída, libertação de um povo que estava preso, e foram libertos naquela ocasião. De Êxodo capítulo 12, versículo 22 ao 23, nos fala sobre esta celebração chamada Páscoa lá no Egito. Porque a Bíblia diz que o povo estava escravizado há mais de 400 anos. O povo estava preso e oprimido por Faraó. Então Deus decide levantar um libertador que libertaria o povo da opressão do inimigo. Então aquele povo vai cumprir os requisitos passo a passo pelo Senhor que tinha dado a Moisés como seria celebrada a Páscoa entre os hebreus. E eles mataram o cordeiro, e a Bíblia diz que foram feitos ali todo um ritual, e a ordem de Deus era a seguinte: que após matar e comer toda a carne daquele cordeiro, tudo o que pertencia eles iriam comer, mas o sangue que fora colocado na bacia, esse seria molhado no isopo e seria passado nos umbrais das portas. Porque nós sabemos, irmão, que nós estamos vivendo uma grande ordem mundial. E qual é essa ordem mundial hoje? Fiquem em casa. Essa é a grande ordem. Se você olhar nos jornais, se você olhar no noticiário, seja ele no rádio, na televisão, na internet, a ordem é uma só. Se você assiste sua televisão, está lá estampado: fiquem em casa. E essa ordem aconteceu também lá no Egito, quando Deus iria libertar o povo. Deus já havia enviado pragas no Egito, mas Faraó ainda continuava com o coração endurecido para não libertar o povo. Então a Bíblia vai dar passo a passo para o povo de Deus. E uma das ordens era que o anjo da morte passaria naquele lugar
e todos os primogênitos, tanto de pessoas como de animais, morreriam naquela noite. E a ordem foi: passais na ombreira das portas o sangue do cordeiro que foi sacrificado, e vocês estarão livres da morte. E a ordem lá no Egito era qual para o povo hebreu, para quem servia a Deus? Fiquem em casa. E eles ficaram em casa naquela noite. E a Bíblia vai dizer que o anjo da morte então passou, mas aonde havia a marca do sangue do cordeiro, o anjo da morte não entrava. O anjo da morte destruiu em todo o Egito, em todo o mundo antigo daquela época, foi destruído um primogênito. E agora nós estamos vivendo uma situação parecida, porque a ordem é para ficar em casa, mas nós sabemos que todas as coisas existe um propósito da parte de Deus, e nós estamos aqui nesta manhã para glorificar, para exaltar o nome do nosso Deus Todo-Poderoso. E eu quero dizer para os irmãos: independente da situação, não importa a circunstância que você tem vivido e presenciado, creia, porque você e sua família está guardada debaixo do sangue do Cordeiro, e nós estamos debaixo das mãos poderosas de Deus. Então o anjo da morte passou e pessoas foram mortas, mas aquele povo saiu intacto daquele lugar. O povo agora tinha liberdade para possuir e caminhar rumo à terra prometida. Então Páscoa para os judeus representa libertação, saída de uma vida de escravidão para uma vida de liberdade, para rumo à terra que mana leite e mel. Se nós observarmos a palavra de Deus, queridos, o sangue representa para nós cristãos, a Páscoa representa para nós a morte e a ressurreição de nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Nós sabemos que algumas empresas já prolongaram fazer ovos de Páscoa, trabalhar com chocolate por um tempo mais prolongado, para que eles possam continuar vendendo, para ver se termina a crise, para que eles continuem vendendo. Porque na visão das pessoas atuais, a Páscoa representa hoje o quê? Uma visão comercial. Não é mais a morte e a ressurreição de Cristo. Não se vê mais ninguém falar que Cristo morreu, ressuscitou ao terceiro dia, e aquele que nele crer não será confundido, mas terá o seu nome escrito no livro da vida. Então, Páscoa para nós cristãos que estamos aqui em pleno século 21, nós sabemos que representa a liberdade que Cristo conquistou para mim e para você lá na cruz do Calvário. Você é livre para adorar, você ainda estando em casa, você está guardado e protegido debaixo do sangue do Cordeiro, e Deus, Ele é a nossa força. Então, Páscoa significa liberdade. Páscoa é ser livre. A Bíblia diz: e conhecerei-vos a verdade, e a verdade vos libertará. Se o Filho vos libertar, verdadeiramente sereis livre. Ainda na situação que nós estamos vivendo, porque pararam e fecharam a porta do templo, mas a igreja de Cristo ninguém consegue parar, ninguém consegue deter. Sabe por quê? Você é uma igreja ambulante na face da terra, e por onde você passa, você anuncia as boas novas de salvação. Eu já vi aqui, ouvi pessoas dizendo que ganharam pessoas para Jesus nesse período de quarentena, nesse período dizendo: fique em casa, nessa nova ordem mundial dizendo: fique em casa. Ontem uma pastora do ministério me ligou e disse: pastor, ganhamos duas famílias para Jesus. Sabe o que é isso, irmão? A igreja pode chamar, a igreja estrutura chamada templo está fechada, mas a igreja, aleluia, que é o organismo vivo de Jesus, está de pé, está glorificando, está bendizendo e pregando e anunciando a palavra de Deus. Você é a igreja. Eu sou a igreja. E nesses dias uma coisa martela minha mente, e o Espírito Santo falando comigo: até onde vai a nossa fidelidade com Deus? Porque é agora que nós vamos descobrir quem é o verdadeiro crente e quem não é. Quem é que tem base, quem é que vai estar
embasado e fortalecido naquilo que aprendeu é agora, irmão. É por isso que o salmista, às vezes os pregadores pregavam aqui, pregam e diz assim: a tua palavra eu guardei no meu coração para não pecar contra ti. É isso que faz a diferença. É por isso que nós insistimos e dizemos todos os dias, não só eu, como vários pregadores que vêm nesse altar, eles dizem: irmão, prepara. Irmão, um dia difícil vai chegar. Irmão, coloca a sua vida no altar e busca a presença de Deus. Não seja crente só aquele que é de crente dentro da igreja, não. Chegou o momento de saber quem é e quem não é. Quem é que vai permanecer e quem não vai permanecer. Porque só na prova só permanece firme quem é crente de verdade. Então, nós observamos que Páscoa significa liberdade. Liberdade para nós é aquilo que nós sentimos aqui dentro. Liberdade é isso, porque tem muitas pessoas presas, mesmo aparentemente estando em liberdade. Tem muitas pessoas trancafiadas dentro de presídios que são livres hoje, porque se entregaram a Cristo. Liberdade não é você correr de um lado para o outro e dizer: eu sou livre, não. É você ter Jesus na sua vida e poder dizer: eu fui liberto pelo sangue do Cordeiro. Aleluia. Então Páscoa representa também perdão. E hoje nós estamos aqui diante de uma situação maravilhosa, que é a nossa Santa Ceia, onde nós relembramos a morte e a ressurreição de Cristo. E este evento aqui vai acontecer na glória. E nós, pode ser daqui a qualquer momento, a trombeta pode soar daqui uma hora, a trombeta pode soar meia-noite, pela madrugada, o importante é: esteja firme na presença de Deus. Então nós sabemos que Páscoa representa a ressurreição, porque Jesus ressuscitou. Ele mesmo disse que se o grão de trigo cair na terra e não morrer, fica ele só, mas se morrer dá muito fruto. Jesus ressuscitou, Jesus está vivo, e o maior significado da Páscoa para nós cristãos não é coelho, não é ovo, não é chocolate. O maior significado da Páscoa para nós é vida eterna. Você tem vida eterna, e isso não se compra com dinheiro, isso não se compra com devoção insincera, isso não se compra com dinheiro, com ouro, com prata, com recursos dessa vida. Isso só foi comprado através do sangue que foi derramado na cruz do Calvário por mim e por você. E todos que nos assistem nesta manhã, e todos que estão aqui também, foram marcados pelo sangue do Cordeiro. E o sangue de Jesus tem poder na nossa vida. Mas existe uma ordem mundial que não quer calar. Estão dizendo: fique em casa, fique em casa. Mas enquanto a igreja está em casa, ela está orando, ela está buscando, ela está organizando com a sua família o culto doméstico. Irmão, não deixe de fazer o culto doméstico. Não deixe de reunir, ainda que seja você, o seu filho, a sua esposa. Faça um culto doméstico. Como? Lendo a Bíblia, falando de Jesus, compartilhando a palavra, e Deus abençoará grandemente. Como sairemos depois que o anjo da morte passar? Porque o espírito da morte está rondando a face da terra. E a ordem que foi dada no Egito para aquele povo: fiquem em casa. Mas como é que nós iremos nos comportar quando o anjo da morte passar e tudo se encerrar? Qual será a nossa posição diante de Deus? Seremos melhores? Seremos pessoa que vamos buscar mais a Deus? O que você colocou no seu coração quando terminar todo esse processo, toda essa quarentena, aonde quando der a ordem de dizer: volte tudo ao normal, as igrejas abram as portas, os comércios comecem a movimentar de novo, o que nós iremos fazer depois que o anjo da morte passar? Porque nós estamos aqui nessa manhã vivendo um dia especial chamado Páscoa, e esse para nós é um grande momento de reflexão, um grande momento de nós pensarmos e aproximarmos mais de Deus e confiarmos no Senhor. Confie em Deus,
entregue a sua vida nas mãos dele e seja melhor do que você era antes. Eu creio que quando os dias normalizarem, muitos que reclamavam para ir para a igreja não vão reclamar mais. Muitos que achavam que o culto demorava vão dizer: não está demorando, acabou o culto. Sabe por quê? Porque nós vamos, no final dessa jornada, ter aprendido muito com o nosso Deus através dessa situação. Deus te abençoe, Deus te guarde, Deus te proteja e continue abençoando o seu lar, a sua família, em nome de Jesus.